alunos do sexto ano, mais uma vez eu aqui, professora de ciências, e a gente vai continuar o assunto. A gente tem falado sobre crosta terrestre, sobre as camadas, e a gente vai falar hoje sobre a formação do solo, tá bom? Esse assunto, ele especificamente a formação do solo, não está no livro de vocês, mas é importante também porque tem a ver com a crosta terrestre, a ver com tudo que a gente está vendo, tá? Então, beleza, continuando aqui. Bom, o solo, ele é indispensável para a manutenção da vida na Terra. Por quê? Porque é nele que vai ter a parte vegetal, que vai ter as plantas. Lembra que a base da cadeia alimentar é as plantas, sem ela não teria vida, tá? E o solo, ele corresponde à camada superficial da crosta terrestre, formado por fragmentos de rochas e matéria orgânica, principalmente restos de seres vivos. Ou seja, o solo, ele vai ser formado a partir do desgaste da rocha. Lembra como foi o ciclo da rocha que eu falei para vocês na aula passada? Então, o solo, ele vai ser esse fragmento somado com a matéria orgânica, que são restos de seres vivos. Orgânico, lembra de organismo. Então, resto de seres vivos que vai formar o solo. Ó, um solo fértil, ele precisa de uma boa quantidade de ar e de água também. Beleza? Continuando. Origem do solo, tem a rocha mãe, que é aquela primeira rocha que se formou, e ela vai ser chamada de rocha mãe. Aí vai acontecer o intemperismo. O que significa intemperismo? É o processo de transformação de rochas fisicamente e quimicamente em solos. Isso se chama de pedogênese. Por quê? O que vai acontecer? Fisicamente, pode ser uma água, pode ser o vento, e também pode acontecer reações químicas naquela rocha, e isso aí vai formando o solo, vai desgastando aquela rocha e formando o solo, tá? Isso que significa intemperismo. Ele é bem parecido com a erosão, mas um caso aqui é um processo que inclui fisicamente e quimicamente. No caso da erosão, é mais pelo vento, é mais mecânico, tá? Continuando. Inicialmente, como que se forma? Inicialmente, existe apenas uma camada formada por rochas nuas expostas à ação do ambiente. No caso aqui, é a rocha mãe. Depois, no segundo processo, por causa da ação dos ventos, das chuvas e até mesmo da decomposição de seres vivos, a rocha mãe se fragmentou e começou a formar as camadas dos solos mais jovens, tá? Isso já está acontecendo no processo de formação do solo, que a rocha está se degradando. 3. O solo maduro, ele tem mais camadas. A decomposição dos restos orgânicos da camada superior torna fértil o solo e permite o sustento de plantas, de animais e de outros seres. Bom, classificação dos materiais presentes no solo. Temos os materiais que formam o solo. São orgânico e inorgânico. No caso aqui do orgânico, temos aqui os organismos. E os inorgânicos, temos materiais provenientes da rocha, que é a argila, a areia e o calcário. Então, tem esses dois materiais aqui que formam, que estão presentes no solo, tá? Aqui, para vocês entenderem melhor como é que acontece a formação do solo. Ó, a princípio temos só a rocha mãe. A rocha mãe tá aqui, aí aconteceu o intemperismo, aconteceu aquela situação que a gente viu aqui, e ela vai se desgastando. Esse aqui é a camada R, que significa rocha mãe. Então essa rocha aqui, ela vai perdendo um pouco assim, ó, para os outros horizontes. Temos aqui horizonte C, horizonte B, horizonte A e horizonte O, tá? Que é o último aqui, que é a camada mais fértil, é a camada mais escura. Por quê? Porque tem restos de organismo aqui, né? Seja de vegetal, seja de animal. Tem animais mortos aqui que acabou adubando essa camada
de solo. Então começa aqui, rocha mãe, aí vai vindo um intemperismo, e aí vai acontecer de se fragmentar essa rocha, tá vendo que ela foi fragmentada aqui os pedacinhos dela e foi somou aqui com os materiais orgânicos e foi evoluindo. Então, quanto mais camada tiver esse solo, mais fértil ele é. Mais maduro, quer dizer, mais maduro ele é. Significa que ele passou por... Ele tem mais tempo de crescimento aqui, tá? Olha aqui, os horizontes que eu falei pra vocês aqui na imagem anterior. Temos o horizonte O, é a camada mais superficial do solo e apresenta coloração escura em virtude da presença de matéria orgânica decomposta. Horizonte A, onde os seres vivos encontram muitas substâncias necessárias à sua sobrevivência. Horizonte B, tem presença de minerais e acúmulo de argila. Nele que se encontram os lençóis subterrâneos, né? Os lençóis lá que tem água, no caso. Horizonte C é a camada dura e caracteriza-se pela constituição de resto de decomposição inicial da rocha mãe. Por quê? E a rocha mãe aqui, ó, representa a rocha mãe. Então, como vem de baixo para cima, né? O C ele vai ter mais, ele vai ser mais parecido com a rocha mãe. Por quê? Porque ele vai ter ainda resto dos materiais da rocha, no caso. Viu? Fatores, né, de formação do solo, tem aqui no caso a erosão que eu falei para vocês, os líquens aqui, ó, os líquens acabam também favorecendo isso, eles são na verdade os primeiros a ficar ali em cima daquela rocha, são os primeiros seres vivos que já vai ficando ali e vai vindo outros e outros, vai formando aquele solo, tá? Agora eu quero que vocês respondam sobre essa aula, o que, que vocês aprenderam. Coloquem no caderno de vocês, que na próxima aula a gente vai falar sobre isso. Então, pela explicação que eu falei para vocês, eu queria que vocês respondessem. Escreva uma definição de solo explicando a sua formação, de acordo com o entendimento que vocês tiveram agorinha. 2. Quantos horizontes existem e quais são? E 3, em qual horizonte existe maior quantidade de seres vivos e por quê? Então, respondam isso no caderno, que depois a gente vai corrigir nas próximas aulas, beleza? Hello, students. Good morning, good afternoon or good evening. Tá tudo bem com vocês, alunos do sexto? Pega o livro de inglês, então. Vamos para nossa aula de inglês, primeira aula dessa semana. A gente ainda não finalizou. A gente vai dar uma revisada em conteúdos do capítulo 1 e do capítulo 2, tá bom? Pega o livro de vocês e já abre na página 32. A página 32 traz o exercício 1. Bem, eu acredito que vocês devem lembrar em casa aí que a gente falou no capítulo 1 sobre diálogo, o que era um diálogo. Como que eu saberia responder? Tinha exercícios que complete the dialogue, complete o diálogo. Então você teria que entender cada frase daquela, porque às vezes você ia completar, não era nem a resposta, você ia completar com a pergunta. Então você lendo a frase da resposta, você saberia qual a frase da pergunta. Por quê? Aluno do sexto ano já tem competência de interpretar frases. Então ele já sabe, por exemplo, uma frase que está dizendo My name is Isabella. Alguém perguntou qual é o seu nome. E essa pergunta, qual é o seu nome em inglês, aluno do sexto ano já sabe como faz. Eu acredito que sabe, porque eu ensinei para vocês no início do ano. E nem, na verdade, eu revisei, porque isso é conteúdo lá, ó, do quinto, quarto, de anos anteriores. Mas para aqueles alunos aí que, teacher, eu nunca estudei inglês na minha vida, então teve oportunidade das primeiras aulas desse ano aí, eu falei sobre isso, né? Falei de diálogo, falei aí das ordens do diálogo, que vinha de pergunta, que vinha de resposta, quais as possíveis respostas. Então, o exercício 1 é isso que você vai ter que fazer.
Porque ele está dizendo o seguinte: formule perguntas para estas respostas. Resposta da letra A: My name is Daniel. B: I'm fine, thanks. C: My sister's name is Carla. D: B-A-R-B-A-R-A. Isso. Que é soletrando, né? O nome Bárbara. E a letra E: My mother's name is Laura. Então, para cada questão dessa, teve aí exercício do livro de vocês. Dá um pause aí. Ah, teacher, eu não lembro. Então, volta algumas páginas. Volte algumas páginas e veja. Se você ficar com dúvidas, então você anota sua dúvida e traz aí num dia que a gente tiver a oportunidade de se encontrar, ou peça para sua mãe entrar em contato com a coordenação. E na medida do possível, eu vou sanar essas dúvidas, tá bom? Principalmente quando voltarmos para as aulas presenciais. Dá um pause e responde direitinho que a teacher já vem para corrigir com vocês. Então vamos lá. My name is Daniel. Qual é a pergunta? What's your name? B. Uma pessoa que responde eu tô bem, obrigado. Lógico, a pergunta é como vai você? Isso em inglês é How are you? C. My sister's name is Carla. O nome da minha irmã é Carla. Então eu utilizo ali a parte da resposta para fazer a pergunta, que é What's your sister's name? Qual é o nome da sua irmã? E a letra D, tá com o nome soletrado. How do you spell your name? Como você soletra o seu nome? My mother's name is Laura. É similar à letra C. Então você só vai substituir o nome, a palavra sister por mother. Vai ficar What's your mother's name? Difícil, sexto ano? Não, né? Então vamos lá para a página 33. A página 33, ela traz aí uma cruzadinha. Então antes de você responder, eu vou explicar. Os números aqui estão nessa coluna escrito down, são os números que você vai preencher de cima para baixo. E esses números que estão nessa coluna da esquerda aqui, que é across, significa aí os números cruzados. Então assim, então essa aqui, esses aqui são da linha vertical e esse aqui da horizontal, ok? Então, por exemplo, número 1, people who are part of your family, pessoas cujas são parte da sua família. Então você vai ter que revisar aí, tem palavras que você vai pegar de vocabulário de família e diversas outras coisas estudadas no capítulo 1 e no capítulo 2 para completar os números de 1 a 20. Então lá no número 1 vou ter essa dica aqui, na número 2, então cada númerozinho desse aqui vai trazer a dica dessa cruzadinha aqui para você montar. Dá um pause, lê com calma, se tiver dúvida, não conseguir entender o vocabulário, vocês devem ter em casa o dicionário de inglês de vocês. Se não tiver o dicionário, você tem dicionários online disponível na internet, Google Tradutor. Então, não estou dizendo para você olhar a resposta dada. Você vai pesquisar, na verdade, vocabulário, que é o que a gente já viu. Eu acredito que é para você entender algumas dicas. Ah, então isso está falando dessa palavra aqui que eu estudei, já sei essa palavra, eu sei. Talvez você não entenda a dica, mas a partir do momento que você entender a dica, lendo, com a ajuda de algum vocabulário que você viu no tradutor, alguma coisa para te ajudar, você vai lembrar do que se trata, porque, afinal de contas, vimos todo esse conteúdo no capítulo 1 e no capítulo 2. Dá um pause, responde direitinho e a gente já volta para corrigir. Então, galera, vocês têm aí as dicas no livro, na página 33. A número 1 diz assim: People who are part of your family. As pessoas que fazem parte da sua família. Então, alguns de vocês devem ter confundido com a palavra parents, que eu disse que era um falso cognato. Parents, na verdade, são apenas pai e mãe, que são os pais. Então, o restante dos familiares eu vou chamar de relatives. Relatives. Tinha essa palavra, sim, no livro de vocês, exercícios anteriores.
Número 2, the opposite of tall, o oposto de alto. É então o quê? Short. O oposto de alto é baixo. 3. Your mother's or your father's mother. A mãe da sua mãe ou a mãe do seu pai. É uma pessoa, é quem em português eu chamo de avó, em inglês eu chamo de grandmother. Grandmother. A questão, então, vamos pular para 6, porque a gente vai fazer primeiro a coluna de cima para baixo, tá? Aliás, vamos lá para número 4. Número 4 na cross, que diz assim, a dica da 4 é assim. Someone whose job is to teach. Gente, eu sou o quê de vocês? A pessoa cujo trabalho é ensinar. Sou teacher. Ali, é o número 4, ok? Vamos então agora 5. Your aunt's husband. O marido da sua tia. É o quê? Seu uncle, o seu tio. A questão 6 diz assim. Your uncle's children are your... Os filhos do seu tio são seus... Plural, hein? Primo, cousins. Tem um Szinho de plural, falei pra vocês. A questão 7, a dica 7. Your brothers and sisters are your... Os seus irmãos e suas irmãs são os seus... Siblings, são os irmãos. A palavra irmãos, siblings. Eu já falei sobre isso com vocês em exercícios anteriores. Então vamos agora para a dica número 8. Short word for father. Uma maneira carinhosa de chamar o pai. É dad. Dad. Questão 9. The feminine word for son. A palavra feminina é... O feminino da palavra filho, na verdade. Em inglês, son é filho. Então, para menina, eu vou chamar ela de daughter. Daughter. A questão 10. A building where people live. Uma construção onde as pessoas vivem é house. Todo mundo tem uma aí. Questão 11. Né? A dica 11. Your father... And your mother are your... Agora sim, seu pai e a sua mãe são os seus... Parents, são seus pais. A dica 12. Use it when you are greeting someone in the afternoon. Você usa para cumprimentar as pessoas de tarde. Eu falo no início da minha aula. Quando eu começo a aula é... Good afternoon. Agora, dica 13 aí. You say it when you are leaving. Você fala isso quando você está indo embora. Que a teacher também se despede às vezes, tem duas formas, então tem que ver o que, que cabe aí. Vai caber o quê? Goodbye. 14. The people who live with you are your... As pessoas que moram com você são sua family, família. 15 agora, a dica da 15 é... The opposite of old, o oposto de velho é young. 16, a dica da 16, all the letters together form the, todas as letras juntas formam o alphabet. E a 17, a dica da 17, the day you were born, o dia que você nasceu, you are born, é birthday, seu aniversário. E 18 diz o seguinte, brothers or sisters that were born on the same day, irmãos ou irmãs que nasceram no mesmo dia são o quê? Twins, são gêmeos. E 20... Não, sorry. 19 diz assim, the opposite of difficult. O oposto de difícil é easy. Por último, a dica 20 diz o seguinte, you call someone by his or her. Você chama alguém pelo seu ou... Pelo seu, no caso... Nele. Ok? Alguma dúvida? Se você fez alguma coisinha errada, muda. Eu sei que tinha aí formas de se despedir diferente que eu ensinei pra vocês. Opostos diferentes também. No caso do young, aí eu ensinei o oposto de old. Poderia ser também new. Mas só caberia aí na 15 young. E algumas outras questões, mas por número de quadradinhos vocês acertariam. Cada palavrinha dessa, ok?
Então, corrige direitinho aí, deixa tudo beleza. Quando voltar para a escola, a gente vai corrigir, eu corrijo o livro de vocês. A gente se vê na próxima aula, galera. Bye, bye! E aí, galerinha, beleza? Quem fala aqui é o professor Thiago, de Educação Física, certo? Primeiro ano. Hoje, a aula do primeiro ano é prática, como sempre, beleza? Eu vou passar um alongamento aqui para vocês. Vocês fazem e eu faço aqui, tá? Um alongamentozinho para a gente iniciar a nossa aula, beleza? Fecha a perninha. Pega lá embaixo. E conta até 10, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Beleza? Agora vai abrir a perninha. Bate com a mão lá na frente e vai contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Beleza? Mão na cintura. Joga pra cá, ó. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Beleza? Tá. Agora fecha a perna e estica o braço. E conta também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Beleza? Abre a perna, estica o braço na frente. E vai jogar aqui, ó. Lado e pro outro. Tá? Lado e pro outro. Vai jogando. Devagarzinho. Beleza? Então tá, esse foi o nosso alongamento e agora a gente vai iniciar a nossa aula, tá bom? Vou fazer uma aula prática com vocês aí, tá? Agora vai dar uma dificultada, é um funcional aí adaptado, beleza? Se tiver bola em casa, pega a bola aqui e já começa aqui, ó. Joga pra um lado e joga pro outro. Vai ser uma série aí, ó. Conta aí, ó. 6. 8, 9 e 10. Contou? Beleza. Tá aqui, ó. Só trabalha aqui, ó. Ó meu cotovelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Beleza? Deixa a bola esticada. Abre a perna. Vai contar só 5 lá, ó. 1, 2, 3, 4 e 5. Agora deitou. Vou dificultar aí. Deita, começa na bike, sobe aqui e vai trocando, ó. Trocou, deixa a bola. Já vira e faz a prancha. Aí, ó. Conta 5 segundinhos aí. Fechou. Agora, vamos fazer um trabalho lateral. Aí, ó. 1, 2, 3, 4 e 5. Vamos girar. Girou. 1, 2, 3, 4 e 5. Beleza? Vamos dificultando. Escolhe um lugar reto. Ou uma parede. Vai fazer o quê? Vou fazer primeiro aqui, ó. Aperta a bola. Conta 5 segundinhos. Deu? Saiu. Pode fazer na parede. Mesma coisa. Agacha. Ó. E conta 5 segundinhos. Terminou? Beleza. Vai fazer o quê? Trabalho lateral, só que a gente vai pegar a bola. Vou.
final, certo? Estica a perna, bota a mãozinha lá no pé e vamos contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Abre a perna e pega no chão, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Terminou aí? Fecha a perna e abraça, tá? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Abre a perna e mexe. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora abre e pega na direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Trocou. Vamos pra esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Então tá. Esse foi nosso alongamento final. E por hoje ficamos aqui. Até a próxima aula, beleza? Valeu!